Esse vídeo aqui, eu sei, eu tô no celular da minha mãe, não, da minha mãe. Mas esse vídeo aqui é um negócio nacional. Adolescentes que fizeram um crime. Então, se quiser comer aí justiça pela orelha, é só comentar. Mas que tipo de adolescente que faz crime desse? Eu tô muito chateado. Eu amava o Orelha. E quando até que os adolescentes não enfiaram um prego na orelha dele e conseguiram ver o cérebro.